Neste mundo que ocasiona um caos, mas para enganar a mulher mesmo, deve ter ficado preso no purgatório. Ué, quem é aquele cara ali? Deixa eu falar. Caramba, velho. Nem sei porque eu comprei isso aqui. Ai, ai. Acho que já foi. Ah. Quem é tu? Ah, não, calma aí. Tu é aquele... Tu é... Ah, tá, sim, acho que eu já sei quem tu é. Tu é um daqueles cara que provavelmente teve abandono parental, que sai com uma faca por aí matando civil, né? Então tu teve abandono parental, né? Parece familiar. Peraí, só da gente. Sim, ele mesmo. Olha, pelo que eu entendi, tu também conhece Rapora Reverso, né? Exatamente, eu parei com isso aqui. Não tô pra falar disso agora. Não. Você vai falar agora. Eu quero ver quem, se ele ganhou de você. Tenho certeza que você vai rir, mas ele ganhou. Patético. Olha, cara, de você não espero nada. Claro, que bom. Pode falar. Só pense em mim mesmo. Então você pode falar. Ai, já tô vendo que isso vai dar uma longa conversa. Mas enfim. Então, cara, eu ouvi falar que tu saiu há pouco tempo daquele purgatório, né? Foi, agora. Então vocês estavam tipo galinha e galo, né? Pá, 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 pá. Ah, você tá me fazendo muita raiva hoje. Eu te desafio pra uma batalha. Não. Claro. Aceito. Olha, Tigos, preciso te falar uma coisa, cara. Se você quer realmente batalhar, deixa eu só botar esse machado aqui atrás. Bom, vou deixar ali porque nunca se sabe, né? Enfim. Bora lá, tá, bora lá, cara. Você vai na frente. Primeiras meninas, né? Pode ir. Ah, cara, antes de você ir, tenho que te fazer uma pergunta. Cadê o RR? O Rapper Reverso. Tá normal. Aconteceu por aqui. Não sei. Falar. Bom, cara, então eu acho que a gente deve encontrar ele lá no purgatório. Bora. Bom, chegamos aqui de novo, né? Enfim, cara. Será que o Apollo reverso cobriu isso aqui? Talvez. Aquele lá é ele. Quer saber? Eu vou ir lá. Ah, velho. Tô tão fraco que eu nem consigo dar teleporte lá pro mundo normal. Só consegui dar o teleporte pro negócio pra... Que isso? Que isso? Ah, olha aí, hein? Ah, tudo de novo, cara. É, nós de novo. É, eu ganhei desse carinha aqui. A gente acabou virando amigo. Amigos? Olha aqui, eu não quero mais batalhar contigo, pois eu não tenho mais nenhuma esperança contra você, pois tu vai ganhar com essa forma remasterizada tua aí. Não, cara, eu não sei se tu notou alguma diferença em mim. É um antigo capanguinha teu, né? Ele não é mais meu capanga. Azar, uma coisa. Lembra do Polydark? Essa aqui é a capa. Ah, mas não é só uma capa. Tá vendo esse desenho? É a alma dele. Já sei, eu vejo futuro, já sei que... É isso aí, a alma dele. Eu queria deixar ela registrada um pouco pra mostrar que sou uma alma dele. Nossa, tô brincando. Mas depois tu vai devolver, né? Porque ele já devolveu os almas. É, talvez. Vou pensar. Tá bom.
Porque eu e o Polidark, a gente não tem mais nenhum envolvimento na vida do um ou outro, pois ele não é mais meu capanga. Mas é isso, o que você veio fazer aqui de cara? Eu só queria sair daqui, mas não tô conseguindo sair, pois depois da nossa batalha eu tô fraco. Bom, eu vim batalhar com esse azulzinho aí. Porque ele... eu subestimei um pouquinho ele. Ficou bravo. Batalheca. Ó, gente, se vocês ficarem escutando esse bagulho de controle é porque o Carlos aqui tá no Xbox, tá? Caraca, o Dashit parece que ele tá muito mais forte. Nossa, realmente, eu não tenho nenhuma esperança contra esse cara. Esse cara é muito insano. E muito forte também. Se eu batalhar com ele de novo, vou acabar perdendo a minha alma. Pois ele é muito forte. Por que você tá elogiando ele? Quê? Nossa, o Degusto dos Partos tá sendo massacrado. Não deixar, velho. Boa azul. Nossa! Caraca, dá chip! Ah, não, beleza. Caraca, Debuts! Agora é o Debuts que tá massacrando. Nossa! Adrenalina, né, Rapoli? Que Rapoli, eu sou... RR. Mesma coisa, vocês dois são a mesma coisa. Só que eu não sou amigo do Rapoli. Da... tu matou o Dashid. Então, cara... tu venceu o Dashid, cara. Como? Eu não consegui vencer o Dashid. Fazer um favor de olhar pra trás? Ah, já sei o que quer. Você de novo. Vou ficar aí longe. Meu Deus. Ele tá usando meus ataques. Por que você tá usando minha forma? Desculpa te copiar. Beleza. Caraca, ele tá tão poderoso que ele tá conseguindo... é manipular as formas das pessoas. Deixa eu ir um pouco mais longe pra eu não tomar dano. Mentira que o Degoso vai morrer. Degoso mais friend. Ia
Ou não? É. É. Bye, The Gold. Vai! E ganha! Mentira que o Degold vai perder. Toma cuidado, Degold. Mentira. Não, mentira. Então é assim que é seu poder, né, Rapoli? É. Tu matou ele. Oh! Isso. Nada demais. Gostou do... Oi. Gostou do minha, da minha forma de poder? Não vou mentir. Gostei. Obrigado. Até que é forte, né? Demais. Então, por que vocês estão me encurralando? Acho que tá na hora, né, Degus? Não, vou voltar pro purgatório. Vou voltar pro purgatório. Não, purgatório não. Pega voltar... ele! Não. Que é o fim? Enfim, Rapoli. Ah, vou chamar de Rapoli mesmo. Faz tempo que eu não vejo Rapoli normal. Eu vou voltar pro mundo normal. Não, me leva. É sério? É sério?